Evento de área, Diablo 4. Fala, lindo amigos! Aqui sou eu, Joix! Inscreva-se no canal e dê seu like! Bora lá! E sempre tem uma história envolta aqui do que é o evento em si. Tudo depende do seu level e da região que você tá para definir a dificuldade. E aqui são ondas na lateral direita ali. Lá, ó, tem algumas. Tem um tempo, tá vendo? E esse tempo corre com as ondas vindo. Você tem que mandar bala. Quando eu encher aqui pra ver se eu uso a flecha, eu acho que nem vou precisar, hein? Agora vou. Opa, o vício do gelo. Forte, hein? Mais tempo. Preciso de mais tempo. Carregar. Ai. Quando trava, é bom ficar com a life sempre cheia, porque a hora que trava, se você congelar ou se você ficar atordoado, você vai tomar dano. Aê, eventinho completo. Vamos ver aqui. Topázio. Ah, ganhei joia. Luva top. Um sabre top. E eu tô com muitos óbulos aí, não sei nem como, nem porquê. Alguém essa aqui. Ah, não foi ruim, não. Luvinha também. É que como eu tô com uma luva lendária. Foi isso aí, Little Amiglis. Lembre-se de se inscrever e dê seu like.